Eu e você, Tirta. Hoje você dorme na sala ou no quarto dos meninos. Que aqui perto de mim é que não vai ser. Você enlouqueceu? Que história é essa? Enquanto você não tomar um banho, você procura outro pozo. Que com você aqui dentro do quarto, fede que nem um estábulo. Então é isso. Você não aguenta mais o meu cheiro. Tudo tem limite, Raniel. Agora é perto de mim, só com banho. Ah, sei. Eu, Raniel, chefe dessa tribo, dono dessa tenda, seu marido, vou ter que dormir na sala ou sei lá onde? É. É isso. Tirda, você já ouviu uma expressão que diz os incomodados que se mudem? Você vai dormir aqui? Vou, querido. Seu pai me botou pra fora da tenda essa noite. Ele não pode fazer isso. Pode sim. Mas não se preocupe. Estou preferindo dormir aqui sobre a palha. Pelo menos o cheiro é melhor. Não fica triste. Vou dormir com você. Que delícia! Um quarto só pra mim. Ninguém pra falar demais, ninguém pra reclamar. Ah, que maravilha! Ah, como é boa a liberdade. Ô, Tirda! Pode dormir onde você quiser. Aqui pra você, ó. Nenhuma pista ainda dos invasores? Ainda não, governador. Estou fazendo o que posso. Os portões foram fechados? Fechados e vigiados. Menos mal. Estamos apertando o cerco. Eles não vão escapar. Encontrar esses espiões tornaria minha noite duplamente gloriosa. Com a morte de Durgal e a prisão de dois inimigos. Farei o possível. Camir, posso lhe falar sobre Melina? O que foi que minha filha aprontou dessa vez? Nada. Nem poderia, presa naquela masmorra. Eu prometi a ela que intercederia junto a você. Acho que Melina já aprendeu a lição. Eu vou mandar soltá-la. Mas desde que vocês apressem esse casamento. Por mim, não poderia ser melhor. Vou dar a notícia pra ela. Deixe isso comigo. Eu mesmo vou informar a minha filha dessa decisão. Shalom, Aklan. Mara! Eu estava agora mesmo pensando em você. É mesmo? É. Eu passo boa parte do dia pensando em você. É, trouxe para você e seus filhos. Ah, deve estar uma delícia. Eu acho que eu prefiro não dividir com os meus filhos. E vim dar uma boa notícia. Uma boa comida, uma boa notícia. O que mais um homem pode querer? Diga. Raab e sua família mudaram para a margem do acampamento. Perto do riacho. Agora só falta afastarmos aquele rei sem coroa. Que bom. Gostei da novidade. Ficou ainda melhor contada por uma mulher tão bonita. Ai, imagina. Não me arrumei nem nada. Sua beleza não precisa de arrumação. E quando fica empolgada, fica mais radiante ainda. Quanto tempo não ouvi um elogio. Obrigada. Eu acho imperdoável. Seu marido não te valorizar como você merece. Eu sei dar o devido valor a uma mulher como você. Eu achei que você também queria. Será? Obrigada pela visita, Bel. Se bem que ela foi um pouco demorada demais para o meu gosto. Espero que se acostume, porque voltarei muitas vezes para vê-la.
Achei que depois de provar minha comida, você não fosse pisar nunca mais aqui na tenda dos meus pais. Samara, acho que não percebi que você estava fazendo tudo o que podia para me desagradar. Se percebeu, então você entendeu meu recado. Claro que entendi. Você me quer. Bem longe. Fico feliz que estejamos de acordo. Mas não estamos. O que você fez só serviu para me deixar ainda mais interessado. Como assim? Você gosta de ser maltratado? Claro que não. Mas gosto de mulheres de temperamento forte. E mais ainda de um bom desafio. Vai ser muito bom conquistar uma mulher linda e difícil como você. Você só pode estar de brincadeira. Eu sou tão desagradável, péssima cozinheira, a minha aparência é desastrosa. Você até tentou, Samara. Mas nunca conseguirá ficar feia. Na verdade, Samara, difícil existir em Israel mulher mais bonita do que você. Por isso não vejo a hora de encontrá-la novamente. Ah, quem sabe na próxima visita você não penteia o cabelo? Deve ficar ainda mais linda. Shalom. São essas? Você nem imagina? Sente, Samara. Eu e sua mãe precisamos ter uma conversa muito séria com a senhora. Abra a porta. Já pode sair. Você está livre. Obrigada, meu pai. Espero que tenha aproveitado bem o tempo que teve para refletir. De hoje em diante, eu serei a filha mais obediente que já existiu. Fico feliz ao ouvir isso. Ficarei mais ainda quando se consumar seu casamento com Yusuf. Daqui a poucos dias. Vergonha, minha filha. Você fez de tudo para impressionar mal a Bel. Sinceramente, Samara, eu esperava mais de você. Eu não sei o que eu fiz de errado. Eu até cozinhei para a visita. O rapaz deve ter saído daqui com uma péssima impressão. Será que você não percebe que agindo assim só prejudica você mesma? Se o prejuízo é ficar solteira, eu não me incomodo. Eu já tomei a minha decisão e não volto atrás. Eu não estou pedindo que se case com um homem desagradável. Abel é um rapaz excelente, jovem, bem apessoado, um homem de fé e de uma das famílias mais honradas de Israel. Qualquer moça gostaria de estar no seu lugar. Eu gostei muito do rapaz, Samara. Fiquei bem impressionada. Você vai se casar com ele, queira ou não. Foi claro? Você pode fazer isso comigo, papai? Casar com um homem que não é Josué é a morte para mim. Minha vida acabou. Acabou. Resolva isso, Leia, por favor. Eu? A senhora, sim. Não foi de mim que Samara puxou esse gênio. Não consigo ver nada, sacerdote. Desculpe, a sopa do rei está esfriando. Como não, rapaz? Olha de novo. Olha ali. Uma aranha venenosa. Aranha. Não consigo enxergar, sacerdote. Não consigo enxergar. Está tudo bem. Eu acho que eu me enganei. Agora vá. Vá que o soberbo do Gal não pode esperar. Ande. Sinta minha testa, Arauto. Está ardendo em chamas. Seu maravilhoso monarca está sendo consumido pelo fogo.
E não é o fogo da paixão, infelizmente. Sim, meu soberano, eu posso sentir. Está um fogaréu. Será que eu vou ser abraçado por mortes? Não é justo. Eu ainda tenho tanto a fazer, tanto a conquistar. Eu ainda sou tão jovem, não acha? Sua Alteza é praticamente um bebê. Meu soberano, veja que coisa boa. Chegou a sopa. Eu lá gosto de sopa. Eu queria estar mordendo a perna de um carneiro. Está quente. Eu estou vendo a fumacinha. A sobra, Heraldo, para esfriar o caldo do seu monarca. Não, melhor ainda. Prove. Se há uma língua a ser queimada que não seja a língua real. Não está quente, não, soberano. Está uma delícia. Eu posso provar mais um pouco? Claro que não, imbecil. Essa sopa foi feita especialmente para mim. Ai! Ai! Ai, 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 tá doendo muito! Ai! Está envenenada! Estão tentando me matar! Socorro! Guardas! Guardas! Ai! Ai, eu não quero morrer!